Boa tarde, galera do canal Catendo. É com um imenso prazer que estamos participando dessa atividade, dessa festividade de entrega de medalha do desafio virtual. Hoje, domingo, dia 15 de maio de 2022, vamos chamar os nossos concluintes. Primeiro, meu amigo Rodrigo, presente cá, com honra mérito. Valeu, meu irmão. Vamos pedalar, viu? Agora, passa o bolinho para alguém. Chamar Jorge e Luiz, grande ciclista, pedal que atende, presente carro, Jorge. Mérito, garra. Olha para cá. Valeu, parabéns. Deu tchau. Tchau. Chamar a nossa musa do pedal que atende. Rosana, presente escasso, muita alma, muita garra, muita força, disposição. Valeu. Chamar o nosso amigo e parceiro, Alberto. E presente escasso também, muita garra, determinação. Foto. De uma construção séria, mas... Ei, olha pra cá, foto. Chamar o 01 do pedal que atende, meu amigo, meu irmão Abraão, que se destacou diante de todos, fazendo 600K. Valeu, Abraão, tu é o cara. Tu é o cara. E por fim, eu também. Por fim, ele. E por que não? Jacinto. Isso, Jacinto. Também 300K com muita força, muita determinação. Valeu, gente. É um prazer e próximos desafios estaremos juntos. Pedal Catino na área. E...